Olha que coisa linda esse pé de jabuticaba. Eu fiz outros vídeos com ele. Hoje ele amanheceu lindo, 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 lindo. Olha como ele tá. São 6 horas da manhã. Vem aqui. O tempo tá nublado, começando a pingar agora. Olha que coisa maravilhosa. Esse pé de jabuticaba, ele é a híbrida, que a pesquisa diz que ele coloca 3 vezes por ano. E esse aqui é uma bênção de Deus, como eu já falei. É uma carga atrás da outra. Terminou uma carga, a outra já está se formando. Esse é só Deus mesmo. Ele está aqui num vaso de máquina, num túnel grandão. É lindo. Olha isso. Ele bota do pé, lá no pé mesmo, na terra, no fundo da terra. A jabuticaba enterrada na terra. Cheirando, tentar ele. Mas tá cheiroso. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. É lindo, lindo, lindo. Graças a Deus. Eu já tenho outro que eu tirei dele. Esse aqui eu não tá botando. Meu pé de abacate que eu enxertei. Tá lindo esse pé de abacate. Esse aqui é um pé de manga de alborquia. Eu tirei, tá lindo também. Esse aqui é um pé de manga que eu enxertei. Vou enxertar ele aí. Manga. Manga palma. Enxertei. Ele muda de cor. Leva lá por cima. Isso aí, graças a Deus. Vou voltar pro meu pé. Remove montanhas, Deus faz mais que isso.